Arabine, no way home, white squalor vine, yeah, and we not need first nine. And I woke up this morning, hey, not leave my red sand into my pocket, no, into my pocket, yeah. Not even little sugar on me yard, yeah, to make some tea, hey, this morning. Whoa, hey, this morning. Ooh, my youths, they are crying, hey, and I might feel like killing. Just see my woman just sat there with her hand on a jar, oh, oh, and just sighing, sighing, yeah. Sighing, sighing, whoa, oh, white squalor pine, whoa, not a brain, not a pine, no way, oh, white squalor pine, yeah, and you not eat first night, hey, man hungry, man hungry, whoa, man hungry, man hungry. Dando passagem a Edson Gomes. Obrigado, Baga. Obrigado, Baga. E o Mago de Fagundes também, antenados total com o Transalag. Obrigado, brother. Lucian mandando um alô para Rael do Rio Tinto e Danilo também, querendo vir ponto de equilíbrio. Tem duas de ponto, mas não é coisa feia. Obrigado, Francis. Manda uma pedrada malandragem de ponto de equilíbrio. Obrigado, Francis. Edson Gomes ao vivo. Esse show aconteceu no Clube Cabo Branco. Você tava lá? Se você tava lá, você vai cantar aqui agora ao vivo. Boa noite. A gente acaba perdendo o que já conquistou, yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, ajude, senão a gente acaba perdendo o que já conquistou, yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, levante, lute. Vamos, levante, ajude. Vamos, levante, grite. Vamos, levante agora. Que a vida não parou. A vida não parou.
Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, ajude, se não. Aqui em Jampa, a galera gritando com Edson Gomes. Escutei. Incendiando o clube Cabo Branco. Essa energia é altamente positiva. É tudo isso que está fazendo essa operação toda aqui. E aqui em cima está uma viagem incrível e ruim. Mas essa energia que está rolando aí faz com que a gente supere tudo. Pessoa indo à loucura com Edson Gomes, à loucura. E a banda, essa banda em cão de raça, é um espetáculo. Pra você, Carlinhos, que hoje está na recepção, na portaria da Rádio Tabajara FM, se amarra nesse sonho, eu toco pra você, Carlinhos. Carlinhos e toda a galera da São Rafael. Meretriz, Edson Gomes. Depois tem Pique em Jaffa Colim. Babilônia, vampaia, vampaia. Se deleita com Babilônia, Babilô, Babilô. E se você sonha com Babilônia, vampaia, então você vai se perder. Então você vai se perder e nunca mais vai se achar na vida. Se você ouve a Babilônia, Babilô, Babilô. Se você vive Babilônia, Babilônia, vampaia, vampaia. Se deleita com Babilônia, Babilô, Babilô. E se você sonha com Babilônia, vampaia, então você vai se tornar. Então você vai se tornar aquela que não honra o seu corpo, aquela que tornou-se a meretriz, aquela que não cumpre o compromisso.
Edson Gomes cantando Meretriz do Transavaga. Obrigado, Valdirã, meu mano querido, do Roger, que ligado com o Transa. Obrigado, João Domingos e Cíntia também. Vão curtir Tiken Jaffa Coli. Pichula tá em Conde. Obrigado, Pichula. Isaías Araújo tá aqui, ó. A galera do SESI, Pedro, só antenado no Bob. Joninha, tamo junto, brother. Obrigado, Anderson. E a galera do Alto do Macaco, em Sapé, antenado com Transa. Vanderlei também, do Urso Tô Pegado. E o aniversariante Sérgio Lima, meu irmão querido, sempre muito agradável. Uma comunicação imbatível e invejável. Parabéns, mano. Tiken Jaffa Coli do Cantetano TT de Milheu. Obrigado, Xande da 107. Gabriel Richard de Volta em Nego. Joelho Gomes. Obrigado, Eston Taxista, meu mano. Sua filhíssima, linda Raíssa e seu mano Daniel. Bom final de semana e gratidão pela audiência. Obrigado a galera da Ladeira da Pacote, William. Obrigado, William. Obrigado, Jean, também ligado no Transa, Reggae, mandando áudio, fica difícil. Obrigado, Dado Belo, DJ Cria, fazendo ação social, corte de cabelo de graça pra moçada. Cola nele, barbearia localizada no Geisel.
você, 996-105,5 MHz. Tabajara, João Pessoa, Paraíba. Tabajara FM, notícias,